Boa noite, fique bem informado comigo no Jornal Band Minas dessa terça-feira. Vamos às principais notícias do dia. Acidente com ônibus do MOV, motorista passa mal e atinge 13 veículos na região hospitalar. Suspeitos serão presos, chefe do departamento da policial morta garante punição. Foto vira caso de polícia, autores de comentários racistas são identificados. Após quase 2 meses, a justiça autoriza a implosão da alça norte do viaduto que desabou. Os detalhes agora no Band Minas. Um ônibus do MOV bateu em 13 veículos hoje na capital, depois do motorista sofrer um mal súbito e perder o controle do coletivo articulado. O acidente aconteceu por volta das 7 horas da manhã na Avenida Alfredo Balena, no trecho entre o Hospital das Clínicas e o Hospital de Pronto Socorro João 23, sentido centro. O coletivo do MOV atingiu outros 2 ônibus convencionais e mais 11 veículos. Segundo as declarações de testemunhas, o motorista ele teve um mal súbito, teve o chamado apagão na direção e no momento que ele adentrou Alfredo Balena já veio colidindo com vários veículos que estavam trafegando de forma lenta por causa do período, do horário da manhã, né, e ocasionando esse acidente. Um dos veículos de passeio foi arremessado para a calçada. Cássia levava os filhos para a escola. Eu ouvi um barulho, não vi muita coisa, ouvi o barulho e de repente já fui sendo carregada e mais barulho. Eu estava com 3 crianças dentro do carro, elas começaram a gritar e não vi mais nada. A preocupação era com os meninos lá dentro. Roberto veio de Pinhuí para a sogra se consultar na capital. Isso é coisa de cinema isso aqui hoje, foi... Não tem palavras, sacou? Entre os vários veículos envolvidos no acidente, havia também um táxi. Marcos conduzia, ele que é taxista há 17 anos, pegou uma passageira no Odilon Beres, estava trazendo aqui para a região hospitalar, né? Parou aqui e ao desembarcar a passageira, o susto, né, Marcos? É, o MOB veio desgovernado e bateu na traseira do meu carro. Bateu em vários carros aqui na Alfredo Balena. Qual foi a sua reação e a reação da passageira? A minha reação foi o seguinte, eu escolhi para trás assim, escutei os barulhos dos pneus fritando no asfalto, aí ela foi, pagou a corrida, tinha pagado a corrida já, naquela desceu, ela olhou para trás e eu olhei, vi o ônibus vindo, tentei arrancar o carro, não teve jeito. E a passageira correu para o ônibus pegar nela. Depois do susto, o alívio para a mãe do taxista. O importante é a vida do meu filho. Coisas materiais a gente constrói. Logo que viu o pai, a pequena Bruna perguntou: papai, você tá bem? De acordo com a polícia, o motorista relatou que acordou sentindo mal e estava com dores pelo corpo, mas tomou um remédio e começou a trabalhar às 5 horas da manhã. Ao passar pela área hospitalar, o condutor do MOV teve um mal súbito e perdeu o controle do coletivo da linha 82. De acordo com o presidente do sindicato, que representa a categoria, o motorista de 29 anos nunca havia se envolvido em acidentes. Essa seria a segunda viagem do dia. Os trabalhadores, quando levam atestado na empresa, eles são questionados do atestado médico. Então, pode ter ocorrido às vezes, né, o trabalhador, ele evita ir ao médico devido a essa situação, porque depois ele tem que passar por constrangimento e levar um atestado médico. De acordo com o SAMU, ninguém sofreu ferimentos graves. A maioria das vítimas reclamava de dores nas regiões cervical e lombar. A via permaneceu interditada até às 11 horas. Houve reflexos em toda a região. Todos os feridos já receberam alta dos hospitais. A Polícia Civil de Muriaé, na Zona da Mata, já identificou cerca de 50 pessoas que fizeram comentários racistas numa rede social sobre a foto de uma jovem negra ao lado do namorado branco. Maria das Dores e Leandro estão juntos há 1 ano e 8 meses e tudo vai bem na relação. Mas há cerca de 2 semanas, eles passaram por momentos difíceis. Maria foi vítima de racismo em uma rede social. No dia 17 de agosto, começaram as ofensas. Em uma foto do casal, uma pessoa se referiu à jovem como escrava e disse que a compraria. Outro afirmou que o retrato teria sido tirado em uma senzala e que Maria havia roubado o namorado para registrar o momento. Um terceiro perfil ainda publicou a imagem de uma figura com expressão de nojo, ofensas que marcaram o casal. Você nunca vai pensar que isso vai acontecer com você. Então, na hora eu fiquei bravo, mas aí eu procurei me tranquilizar, entendeu? Para não fazer besteira. Eu fiquei bastante triste, né? Eu chorei, aí ele ficou me dando um apoio, né? Falando para mim não chorar, que essas pessoas não mereciam.
Passado o susto inicial, os dois resolveram denunciar as agressões. Juntaram provas e foram até a polícia. Maria quer justiça e incentiva outras pessoas a fazer o mesmo. Não se sintam coagidas, né, por estar passando por isso. A gente tem que denunciar mesmo, tem que botar a boca no trombone, procurar os direitos, né? A Polícia Civil de Muriaé abriu inquérito para apurar o caso e o resultado deve demorar pelo menos 2 meses. Segundo as investigações, os comentários racistas partiram de várias regiões do Brasil e cerca de 50 pessoas estão envolvidas. A delegacia especializada em crimes cibernéticos de Belo Horizonte está auxiliando na apuração do crime. Pelo que nós podemos perceber, são diversos estados, né? Onde estão localizadas essas pessoas. A faixa etária, porque a gente já percebeu, são pessoas de 15 a 20 anos, são jovens, que de uma maneira irresponsável vieram a cometer esse delito, que é a injúria racial. Segundo o delegado do caso, depois de encerrado o inquérito, os responsáveis pelos comentários deverão ser intimados a depor em suas próprias cidades. Estaremos enviando a carta precatória, que é o meio pelo qual uma autoridade encaminha para outra, para que essas pessoas sejam ouvidas em cartório nas respectivas delegacias das cidades. E para ajudar na investigação, a Polícia Civil de Minas espera contar com o apoio da Polícia Paulista para rastrear e identificar os suspeitos. Foi velado hoje o corpo da policial civil que foi assassinada nesta segunda-feira durante uma tentativa de assalto no bairro Nova Suíça, na região oeste de Belo Horizonte. Maria Regina de Almeida atuava como investigadora na Polícia Civil e integrava a corporação há 24 anos. Ela chegou a ser socorrida e levada para a UPA Oeste, mas não resistiu aos ferimentos. A policial foi abordada por 2 homens em uma motocicleta. A dupla roubou o carro da investigadora e chegou a atirar 3 vezes contra ela. O veículo foi abandonado por um dos suspeitos em uma rua próxima à Ventosa e ainda ninguém foi preso. O chefe do local em que a policial trabalhava, na divisão de operações de telecomunicações da Polícia Civil, Antônio Cardoso Siqueira, falou com a nossa equipe. Vamos acompanhar. É uma baixa para a polícia, uma baixa para a CEPOLC, principalmente uma pessoa de muita perseverança, de muita coragem. Acreditamos que pode ter sido uma fatalidade, sim. Mas, de acordo com o que temos até o momento, salvo engano, trata-se de um latrocínio, o que vai ser apurado. E essas pessoas, os autores, serão presos, com certeza. A seguir, a decisão sobre a alça norte do viaduto que desabou na capital e ainda o resultado da perícia dos restos mortais apontados como de Elisa Samúdio. 6h58, eu volto já. Jornal Band Minas.